Why you play just Miration Cash, bro? You don't play Cobble, Dust 2. Yo, I have Cobble on and Dust 2. What the fuck? Just I have Cobble, Dust 2, Cash, Mirage. Ooh, fuck. Sanduíche. Daí é dom, no meio da praça. Usa a caneca já. Tá 1-10. Tá 1 na jungle, todo fodido. Tá todo fodido na jungle do último. Jungle, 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 cool. Oh. Ai, falta o respeito, hein? Você me respeita, velho! Você me respeita! Entendeu? É isso aí, velho. One more out. All of dead. Not been dead. I'm not sure if he's mid. I don't know where he is. Maybe Ivy? Maybe Ivy. Team clear, team clear. Yeah. Fuck. Don't pick me, bro. Don't fucking pick me, bro! We must win. Look at him. Oh what? My god. This is so stupid. Yeah. Terrorists win. Okay. Yo, am I gonna be on Reddit, man? Probably not. Can't be a forfeit, guys? No, we can't. Or no, man. You can't. I gotta queue up in 3 seconds. 3. One, two, top 6. What the fuck? 1. Let's go B. Holy I thought you were gonna push. Holy cold. I gotta queue 10 in 3 seconds. 10 in 3 seconds. Oh no! He was. Tô cego, ah. Pegar assim. Tá saindo fora? Não faço ideia. Não, ele mandou mal demais. Fodeu, ele foi dar isso. Nossa. Nossa. Ah, the jump, the jump shot, jump shot. Eu vou precisar desse. Oh my god, man. Flank, flank. I gotta drop somebody. Cole, drop me. Yep. Oh, just hold, buddy. Just... I think mid. One upper B. One above drop. I'm blind, one B. That's down drop. Down drop. Okay. Spec door. I'm blind. Three. Side. Oh, they took the ace. Yeah. Nice round. Online. Bad as fuck. Two mid. Two mid. One more mid. One more mid. Yeah, bro. Let's go. Kish, Or B now. I'm literally up A. Go B. Let's split B. Alright, I have a sick lurk then. What? Maybe one more. Yeah, maybe one more. Gotta be on the Go. Oh no. Oh, I wish that was called that. One more coop. After fair, one more coop.
Two more coop. Back in, go in. Olha o peso dos caras. Olha o peso dos caras, velho. Meu Deus, cara. 5 de... Patente, pelo amor de Deus, velho. Para. Nunca mais na tua vida fala de patente comigo, coisa de... Ô, Fallen, chama um coach, velho. Caralho, o Eivizão vai botar nós na linha, filho. Caralho, Fallen, porra, pra mim, a porra do bombe, filha da puta. Coach, caralho, entra na porra do bombe. Para de ruxar, filha da puta. Chiu, e abre o olho, japonês de merda do caralho. Tá dormindo, porra? Tá maluco, que isso, cara? Tá louco, hein, velho? Tá doido, velho. Não, vou botar no resumo aqui, tá ligado? Vou botar no resumo. Não, aí, tá ligado? Em vez de vocês apoiarem os caras que precisam, mano. Porque, mano, isso é ruim, mano. Vocês afetam o psicológico dos caras, mano. Os caras tão jogando por vocês, cara. Tão representando uma bandeira aí, mano. Bagulho é difícil, velho. Tá ligado? Não, em vez de vocês apoiarem, tipo assim, vocês criticarem os caras, é pior ainda, mano, tá ligado? Não ajuda em nada, mano. Não, cara. Mas, sabe o que é o mais bad? Sabe o que é o mais triste? Não, eu não quero saber, não. Tipo assim... Cala sua boca. Como é que eu tô ficando puto já também? Perto. Passou. Morreu. Quase. Tô indo costas, né? Eu consigo smocar. Rapaz. Se eu bug fundo se quiser, velho. Desmocado. Agora não é meu. Vou cravar meio, velho. Moleque, eu vi as quatro, fi. Como é que me tirou? Nem viu nada lá. Viu as quatro? Vi sim, tava na tela. Tava você viu quatro, não? Achei que ele tinha matado. Aí, ó. Vi a quarta agora. Ah, e o cara é bom mesmo. É, mas sabe o que eu acho engraçado? Mano, vai voltar pra treinar só. Sempre no marketing. Mas tá indo comer, rapaziada. Falou comer agora, todo mundo. Comer, e ó, rapaziada, vou falar pra vocês. Quem gosta de linguiça? Toma. Não tá, cara. Ô, louco, viado. Fala, molecada. Mamou, caralho. Opa, é, vai dar um negócio. Com a vaga, pô. Pode pegar, aí. Irmão. Aí não pega. Deixa acontecer. Vamos pegar, irmão. Pega, pô. Nossa, é highlight. Deixa ocupar, Luquinha. Nossa! É novo, Luquinha. Nossa, B2 não entra, João. Nossa, B2 aqui não entra, João. Você tá tirando, cuzão. É quanto tempo nós tá na deck que você tava fazendo acontecer? Olha que eu deixei ainda. Se eu fosse um maldoso, eu ia matar todo mundo. Cuzão, não deu nem tempo matar. Pega várias armas. Fundo, mais um! Peguei. Vai, entra! Only one aí, let's go!
Pois, tá no lead. Base, pega a base. Eu acho que tá no lead, Cold. Tem flash? Pega outro base. Oh my god. Blast mid, blast mid, blast mid, towards B. Porta B, porta B, porta B, porta B, porta B.